Ah, viu só? O barco foi levado pela água. Chamaram mesmo a serpente antes. Entre. Eu vou puxar. Você está quieto. Não melhorou? Acho que sim. Sei que ouviu minha conversa com a Freya. Você pensa que entende, mas não. Por que não diz nada? Diz que fui amaldiçoado. Você me acha fraco porque sou diferente. Eu sei que você nunca me quis. Mas... depois disso eu achei... que as coisas iam mudar. Você não sabe tudo, garoto. Não. Mas eu sei a verdade agora. A verdade. A verdade. Eu sou um deus. De outra terra, longe daqui. Quando eu cheguei aqui, decidi viver como humano. Mas, na verdade, eu sou um deus. E você também. Garoto, não vai dizer nada. Eu... posso virar um animal? Se pode virar um animal... Não, eu acho que não. Sou um deus. A mamãe sabia? Ela era uma deusa? Não. Ela era mortal, mas sabia sobre mim. Sou um deus. Por que demorou tanto pra contar? Eu queria te poupar. Ser um deus pode trazer angústia e tragédia sem fim. Essa é a maldição. Que coisas eu posso fazer? Posso voar? Ou ficar invisível? Eu não... me sinto um deus. Não sei até onde vai sua divindade. Mas com o tempo, vamos saber. Tem certeza de que eu não posso virar lobo? Você é livre para me surpreender. É por isso que eu ouço vozes às vezes? Você nunca ouviu nenhuma? Não como você. Não é surpresa. Cada deus é único. Então... eu posso não ficar forte como o papai, mas ter habilidades próprias? Você já tem, rapaz. Sua capacidade de linguagem é extraordinária para alguém tão jovem. Só o tempo vai dizer o que mais você é capaz. Então você sabia o tempo todo? Sabia sim, mas eu já conheci deuses demais por aí. Eu também, pelo jeito. Quem mais sabia que eu sou um deus? A Freya, certeza? O Brock e o Sindri? Eles não precisam saber. Baldur, ele sabe? É por isso que tá atrás da gente? Você já o conhecia? O dia do funeral da sua mãe foi quando vi Baldur pela primeira vez. Essa é a verdade. Ei, a gente não precisa voltar ao cofre de Tyr agora mesmo, né? Quer dizer, somos deuses. A gente faz o que quiser, né? O que você tá afim de fazer agora? Vou te mostrar. Cabeça, você sabe muitas histórias. Pode contar uma interessante? Como é que é? Ele só te insultou. É, eu entendi. Você quer uma boa, então.
Pois bem, rapazes, vou contar a história de Hrungnir, o briguento. A verdadeira. Teve uma batalha enorme, né? O santuário mostrava ele no meio, enfrentando os Aesir. Uma bela história, mas... não. Hrungnir nasceu sem cabeça e sem coração. Ele era forte, claro, mas também um tanto simplório. Odin o viu vagando por Midgard um dia. Ele o achou tão divertido, tão inofensivo e gelo, que o convidou para seu palácio em Asgard. Ele entupiu Hrungnir de hidromel e incentivou a fazer todo tipo de palhaçada. Tudo para entreter a... Vamos tentar de novo, sem interrupções. Vamos de novo. Tá pronto? Liga. A própria morte engolida para trazer de novo a vida. Ah, gostei dessa. Será que eu escrevi? É a resposta ali? Significa terra. Engole a morte, traz a vida. Vá. Yor. Se eu soubesse que sou um deus lá em Alfheim, não teria me sentido tão mal de matar tantos elfos. Bom, acho que a lição não é bem essa. Não precisa se arrepender. Os elfos jogaram seus problemas em nós. Não, agora eu entendo. A gente tinha coisas divinas a fazer, e eles estavam atrapalhando com aqueles probleminhas. A gente vai deixar isso assim? Só de saber que somos deuses, eu já me sinto bem mais forte. Talvez você esteja deixando subir a cabeça. O poder envolve uma grande escolha, menino. Você pode servir a si mesmo ou ajudar os outros, como Tyr fez. O povo adorava ele, né? Sim, um deus da guerra, mas que lutava pela paz. Ele era considerado heróico e leal. Usava seu poder e conhecimento para impedir guerras e não causá-las. Então existem deuses bons. Uma vez a cada 1000 anos isso pode acontecer. Fala de lugares que eu nunca ouvi falar. Parece que Tyr gostava mesmo de viajar. Tyr acreditava que a mente e não a força era essencial para evitar guerra e caos. E ele sabia que conhecer outras culturas trazia uma perspectiva diferente daquela de quem fica num lugar só. Enquanto Odin sempre acumulou e escondeu o conhecimento, Tyr era aberto e dividia sua sabedoria. Por isso os mortais adoravam Tyr e mostravam seu amor com presentes do mundo todo. Então, o que aconteceu com Tyr? Odin passou a considerá-lo uma ameaça. Ele suspeitou que Tyr colaborava com os gigantes em vez de ajudar a roubar seus segredos para os Aesir. Aliás, ele me acusou da mesma coisa. Mas no caso de Tyr, acho que era verdade. Acha que Tyr estava ajudando os gigantes? Acho. Ele se sentiu responsável pelo sofrimento que Odin levou a eles. Suspeito que ele tenha ajudado a encobrir os seus rastros. A torre de viagem que sumiu. Não sei o que aconteceu com ela. Mas acho que só foi possível com a colaboração entre Tyr e os gigantes. Onde está a runa dele na cabeça? Não sei. Eu nunca entrei aqui antes. A pedra! Tem que ser isso!
Mas é claro. Você achou que ia ser tão fácil? Não. Mas eu tinha esperanças. E agora? Um receptáculo para os ventos de Hel. Mas onde os ventos estão? Os ventos do quê? Ah, a gente não te contou. Quando você estava doente, fomos a Helheim conseguir a cura. É sério? Foi uma experiência horrível, aliás. Mas seu pai aprendeu um truque novo com a ajuda do Brock. O Brock estava lá também? Eu... Mas... Vamos falar disso depois. Ah, uma Sgianduf da minha terra natal. Eu tinha uma dessas na minha época. Fique com ela, menino. Sim, garoto. Pegue. Pode ser útil para passar manteiga no pão. É por isso que ninguém gosta de você. E essas aqui? O pensamento é mais rápido que o vento. Resolver problemas com a cabeça, não os pés. Combina comigo. Quer saber, para alguém tão adorado, Tyr era bem paranoico. Ah, graças ao Odin, por um bom motivo.
gente não pode sair daqui sem a Runa Negra. Vai, a gente consegue. É melhor você se apressar. Não é muito convidativo. Vejam, passagens pequenas dos dois lados. É perfeito pro menino. Mas é pequeno demais pro meu pai. Vá, eu vou ficar bem. Thank you.
é muito convidativo. Vejam, passagens pequenas dos dois lados. É perfeito pro menino. Mas é pequeno demais pro meu pai. Vá, eu vou ficar bem. Olha só isso! O que achou aí? Chega de distrações. Não se esqueça de por que viemos. Tá bom.
Isso vem de uma grande terra desértica, bem longe daqui. Tem deuses lá? Nossa, tem sim. Muitos, muitos deuses. Bons ou maus? Acho que não é tão simples assim. Bruma! Cofre que te chateou. Não é importante. Parecia importante pra você. Foi apenas um impulso. Não se preocupe com meus fracassos. Uau, quase um pedido de desculpas. Bom, acho que você gosta de destruir cerâmica. Ha! Faz sentido o segundo anel se comportar como o primeiro. É só capturar os ventos. Olha, fala a verdade a partir de agora. Hã? Eu não ligo se vai me machucar. Eu quero aprender. Não é porque você odeia ser um deus que eu também deveria. Mais passagens pequenas. Eu sei. Vá. Nem consigo olhar, cara. Boa sorte! E eu achei que as serras dessem medo. Olha! São os lobos gigantes, Skoll e Hati. Isso mesmo, os arautos do dia e da noite. O Ragnarok começa quando eles pegam o sol e a lua, né? Tyr conhecia eles? Não sei, mas gostava deles o bastante para cobrir uma parede inteira do cofre. Você não gosta mesmo de ser um deus? De se aventurar em um lugar incrível?
A mamãe devia querer que a gente se divertisse um pouco. Tudo que a gente fez pode ter sido o presente dela. Astuto. Pedra rúnica, tá descendo. Ah. O que tá acontecendo? Armadilha. Pai! Ah.
Garoto, saia daqui! Eu tô bem! Como a gente solta você? Puxa as correntes! Na parede! Mas... são três correntes! O que eu faço? Atreus, concentre-se! Você consegue! Rápido! Eu ainda não sei se me afoga ou não! Tá bom. Pensa. Hatch é o prateado. Ele caça a lua. Skoll é dourado e persegue o sol. Pro Ragnarok acontecer, eles precisam devorá-los. Mas tá fora de ordem. Bom, garoto! Então a lua fica à esquerda, o sol à direita e Midgard no meio. Mas que alavanca eu puxo? Esquerda, garoto! Puxa da direita! A do meio! Tem que pôr na ordem. Esquerda, sol direita e Midgard no meio. Direita! À esquerda! À esquerda, sol à direita, Midgard no meio. Do meio, rápido! Lua, Midgard, sol! Lua, Midgard, sol! Pensa! Do meio, rápido! Esquerda! Lá do meio! Vai! Não! Vai, levanta! Esquerda, garoto! À direita, garoto! Esquerda, sol.
Midgard. No meio, rápido! À direita, garoto! À esquerda, só à direita. À esquerda! No meio, rápido! No meio, rápido! Lá do meio! Esquerda, garoto! Mas que maravilha! A do meio! Tem que pôr na ordem! Do meio, rápido! Puxa na direita! Esquerda! Lua de Midgard, só! No meio! Rápido! À direita, garoto! Esquerda!
À direita, garoto! Eu sei, mas salvou você. Você foi esperto, garoto. Ver o que Tyr tem pra nós. Ah, não. A runa de proteção da Freya. Ela sumiu. O que a gente faz? Vamos continuar. Olha lá, a gente conseguiu. Garoto. Aqui. Quando você nasceu, eu fiz duas facas, usando metais do meu lar e desta terra. Uma para mim. E quando estivesse pronto, uma para você. E chegou o dia. Agora sou um homem, como você. Não. Não somos homens. Somos mais que isso. A responsabilidade é bem maior. E você deve ser melhor do que eu. Entendeu? Diga. Eu vou ser melhor. O poder dessa arma e de todas as outras vem daqui. Mas deve ser equilibrado por isso aqui. Pela disciplina. Pelo autocontrole de quem a empunhar. Essa é a verdadeira força de um guerreiro. Nunca se esqueça disso. Muito bem. Vamos.
Reiva. Nada. Espera! A runa! Você viu? Sim! Tem certeza? Eu decorei. Confie em mim. Muito bem. Mire no rosto. Desculpa, não tô pronto. Já derrotei maiores. Troll fracote. Ah, eu tô virado. Pra que lado está o vaso de areia?